Você não está estudando por causa da reforma administrativa, parceiro. Ah, cara, você pode estar tá perdendo uma grande oportunidade. Eu sou Jack Ferraz, servidor público federal eu estou aqui no meio do nada, no meio do mato Perto de uma ferrovia de trem desativada Aqui no interior, perto da minha chácara Porque eu estou trabalhando em home office Estou trabalhando aqui da zona rural, longe da pandemia Longe de qualquer aglomero E também cuidando aqui da, da chácarazinha. Você que está acompanhando o canal da Josi aí Você sabe que a gente está fazendo várias reformas Nessa chácara que a gente adquiriu Com muito esforço, com muita dedicação E muito devido aos estudos para concurso público Você que acompanha meu canal, você sabe que o nosso foco aqui é concurso público E vai continuar sempre sempre Sendo parceiro, sempre motivando você também. E você saiba que, que essa questão da reforma administrativa, se você não está estudando por causa da reforma, você não está sozinho, afinal, a maioria está meio desanimada por causa da reforma administrativa. Porque as pessoas não sabem o que vai acontecer no futuro, as pessoas estão sofrendo por antecipação. A PEC da reforma administrativa é horrível, Eu já falei em vários vídeos aqui sobre os impactos no serviço público dessa PEC da reforma administrativa, sobre as questões que, que não fazem o menor sentido se você pegar. E aprofundar o debate sobre a reforma administrativa vai ver que, que não tem como aplicar na prática a grande maioria das propostas dessa PEC da reforma administrativa. Tanto é que o Direção Concurso gravou dias atrás uma live entre o presidente da Comissão em Defesa do Serviço Público, o professor Israel, na, na, na Comissão Mista entre Senado e Câmara, e o professor Israel falando lá em defesa do serviço público e o Thiago Mitral, se não me engano, que é um deputado federal lá de Minas Gerais, que é o presidente da Comissão da Reforma Administrativa, da Frente Parlamentar da Reforma Administrativa, falando sobre os benefícios dessa reforma administrativa. A questão é, cara, a questão é que quando eles começaram a debater lá, debater de maneira civilizada, perguntas bem, bem claras, as perguntas que a gente quer saber, sabe, pessoal que estuda para concurso público mesmo, pessoal de direção, que leciona, que vive nesse mundo, Falando lá sobre as questões mais polêmicas dessa PEC. E quando você vê os argumentos lá do professor uh, Israel, você vai ver que realmente ele se aprofunda, ele entende o que ele está falando. Ele defende o serviço público e, quando ele fala, ele argumenta lá em relação às partes da PEC que causam mais dúvida. O Tiago Mitro, que é o deputado federal de Minas Gerais, ele vem com argumentos rasos e não tem como debater. De maneira mais aprofundada. Inclusive, eu vou deixar o link desse, desse, desse debate, desse que é bem interessante, aqui na descrição do vídeo para você dar uma olhada lá. Se quiser acelerar, como eu faço, eu coloco em um e mail que eu pego tudo que eles falam e não perco muito tempo, porque é uma hora e pouco de vídeo. Então você vai lá e analisa bem o que o presidente da comissão mista, em defesa do serviço público, o professor Israel fala, e a parte que o presidente da comissão da reforma administrativa, a frente parlamentar, fala, que é o Tiago. Se você vê que quando eles começam a se aprofundar, o Tiago faz tipo a Dilma e o Aécio. A Dilma e o Aécio nos debates, alguns anos atrás. Ah, não se aprofunda, saem pela tangente. Eu lembro de uma pergunta ali que o professor Arthur Lima fez para o Thiago me trouxe. Ele fala o seguinte: Ah, mas no caso de um policial treinista, imagina um policial trainee, o cara ficar dois, três anos ali como trainee para depois ser efetivado, como é que ele vai atirar em uma pessoa? Às vezes pode acontecer alguma situação que ele precisa atirar, se defender e atingir alguém e situações bem complicadas. E como que o cara vai fazer isso, que é inerente ao trabalho dele, se ele não é realmente ainda um servidor, é um estagiário, caríssimo um estagiário, mais caro do mundo, como, como citou o professor Israel. E o Thiago Mitrou, faz que nem a Dilma nos debates dela e o Aécio na época, que fazia uma pergunta se é pela tangente. Aí o professor Arthur Lima falou exatamente isso. E o Thiago, em vez de responder exatamente essa pergunta do policial, não, ele falou simplesmente assim: que, Veja bem, professor Arthur, a reforma administrativa vai ser muito boa para o Brasil, porque hoje em dia o estágio probatório é meramente ilustrativo é para inglês ver. Ele simplesmente coloca lá a pessoa e a pessoa já está efetiva, não tem análise alguma. 99% das pessoas que estão no estágio probatório, elas são aprovadas. Tudo bem, não é mentira nenhuma isso que ele falou. Só que ele não respondeu a pergunta, ele sai pela tangente. Isso é típico de político, cara. Político, político da velha guarda, não político novo, que é como o partido, partido novo, né? Então, político da velha guarda faz isso, não responde a pergunta, sai pela tangente. Muitas vezes usa argumentos ad hominem, como fazia o A.S. e a Dilma na época. Eu lembro bem que o A.S. fazia uma pergunta assim para Dilma: Dilma, que que o que, que você tem a dizer sobre o escândalo do ben Salão, lá, que foi comprovado isso por A mais B, tal, tal? E ela respondia com argumentos ad hominem. O que, que é argumentos ad hominem? Aquele argumento, aquele argumento que você não responde à pergunta, você ofende a pessoa. Ela falava assim: Veja bem, meu querido adversário, Aécio, como o senhor pode falar se também na sua, na sua campanha aconteceu isso e isso, aquilo outro? E na nossa gestão, agora a gente vai procurar combater a corrupção, blá, blá blá blá, mas não falava do escândalo específico, não falava da situação específica. A mesma coisa fazia o Aécio, não estou defendendo nenhum e outros dois são da velha política. E esse Tiago Mitro, do Partido Novo, também não deixa de ser velha política, fazendo esse tipo de estratégia, saindo pela tangente, não respondendo a pergunta específica e colocando algo mais genérico, um argumento mais raso, que quando se vai aprofundar no caso concreto, não funciona. E por que, que eu estou falando isso, cara? Por que, que eu estou trazendo esse debate aqui? Porque eles vão debater também lá no Congresso Nacional, as frentes parlamentares lá, sobre os, os tópicos da reforma administrativa. E quando se aprofunda mais em cada detalhe, dá para perceber que não tem como aprovar do jeito que está. E graças a Deus e graças aos eleitores do Distrito Federal, nós temos um representante na Câmara chamado professor Israel, que entende realmente o serviço público, sabe como é que funciona. E é um cara extremamente inteligente, esclarecido, cientista político e tudo mais. Não estou dizendo que, que o Tiago é mal intencionado, o Thiago me trouxe, ele simplesmente tem argumentos rasos, talvez ele tenha aprendido por outras vertentes, talvez ele simplesmente replique o que falam para ele, porque é comum isso acontecer. Ele é um cara jovem, assim como é eu meu sonho, então a gente muitas vezes demora um pouco para formar conhecimento em relação a algumas coisas, diferente do professor Israel, que, que apesar de ser jovem, já tem uma, uma carreira bem extensa em relação ao serviço público, conhecimento sobre estabilidade, sabe tudo sobre esse assunto. Então é pena que eu não voto no Distrito Federal se não votar no o professor Israel. Se você conhece o professor Israel, manda esse vídeo para ele aí, e estende o um meu elogio para ele, que o cara é, é muito bom, o cara é fera, o cara sabe o que está falando, ele está nos representando, tanto os servidores da Ativa quanto os concurseiros. E dificilmente a frente de defesa do serviço público vai deixar passar muita coisa desse tipo que não faz o menor sentido. Da mesma forma que a frente da reforma administrativa vai querer falar lá que, que os argumentos, esses argumentos são extremamente, de maneira muito facilitada, rebatidos. Com base em argumentos sólidos em casos concretos, não simplesmente genericamente tratando do servidor público como se fosse todo mundo milionário, como se todo mundo gaste muito bem. O que não é verdade, você sabe bem disso: servidores municipais, estaduais, até mesmo a nível federal, há muita disparidade salarial. E em meio a todo esse debate está o concurseiro aí, que não tem nada a ver com isso, que está tentando estudar, que está tentando ganhar sua vaguinha, que está tentando ajudar, que está tentando melhorar a de vida. E, e muitas vezes a pessoa fica desanimada, não sabe o que fazer. Será que continuo estudando? Será que paro? Será que vou para iniciativa privada? Olha, essa é uma situação bem de cada um, né? Muitas pessoas vão dizer: não, eu posso empreender agora, vai dar mais certo que eu passar no curso público. Talvez, talvez você tenha razão. Ou talvez você vá para iniciativa privada, você consiga um bom salário, apesar de você é, não ter tanta segurança jurídica quanto o serviço público, a estabilidade que ainda existe e que deve continuar existindo. Até porque o Paulo Guedes já citou depois da PEC da reforma que, que algumas carreiras vão demorar um pouco mais para ter estabilidade, mas em momento algum ele falou que a estabilidade vai ser abolida. Talvez nem o Paulo Guedes tenha lido essa PEC. Cara. E esse negócio do vínculo de experiência, aí, de ficar... Dois, três anos e, e chamar mais gente do que o, o número de vagas. Isso aí já, já houve um murmúrio aí nos corredores é, que não vai passar. O próprio professor Israel citou no Instagram ali, nos comentários que eu vi no Instagram dele, que, que não deve passar essa situação. Então se acalme, cara. Se você quer ser servidor público, você esquece isso e estuda. Por quê? Porque você deve fugir do de efeito manada. O que é efeito manada? Agora todo mundo está desanimado. Todo mundo tá parando de estudar. Todo mundo tá... Ah, essa reforma administrativa tal. E o cara que continua estudando, esse vai estar tá muito à frente da sua concorrência no futuro. E se você quer passar num concurso público em 2021, que vai chover concurso público, vai ter certeza disso. Antes da aprovação da reforma administrativa, independente do que ocorrer, você precisa estudar agora. Você precisa estudar agora, porque vai ter muito concurso em 2021 que estão represados devido à pandemia agora. Então, estuda, foca no que você consegue mudar. Não adianta ficar chorando e sofrendo por antecipação porque muita coisa dessa pec não vai para frente e mesmo se for você vai estar estudando agora você vai passar em 2021 antes da promulgação dessa pec na constituição federal se isso ocorrer da pior das hipóteses do jeito que está mas eu não acredito que isso possa acontecer vai ocorrer muita modificação vai ter muita mudança ainda o que eu digo para você é não para de estudar fuja do efeito manada se diferencie se você quer ser aprovado você tem que fazer algo diferente não fica chorando que nem todo mundo está fazendo estuda porque só isso vai mudar o seu futuro e se você quiser seguir o meu conselho de estudar, aproveita agora, cara. Aproveita que novembro tá chegando, Black Friday, Black November, os cursinhos preparatórios para concurso estão Todos fazendo inúmeras promoções, é a hora de comprar, cara. Fica ligado aí nas promoções porque é a melhor época do ano para você comprar material para aquele concurso. Vou gravar um vídeo em breve falando de todos os concursos que estão represados aí no ano de 2020 que vão sair um monte no início de 2021 pós pandemia. Que pode ter certeza que uma vaga vai ser sua, mas você tem que começar a estudar agora, cara. Aproveita as promoções porque é a melhor época do ano para você adquirir o curso preparatório. Você pode passar um concurso sem preparatório, acontece, mas é muito mais difícil, te garanto isso vou deixar os links aqui na descrição para você se inscrever nas lives do pessoal Black Friday, Black Week, Black November tem de tudo aí para você ver qual mais se enquadra o seu perfil, escolher o seu curso preparatório preferido. Com descontos promocionais aqui nos links e com certeza você vai sair muito à frente da concorrência. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Me desculpe se eu estiver meio suado, que eu tava trabalhando aí no sol, cara. Meu meio, meio roceiro ultimamente, né? E se tiver algum barulho de pássaro, alguma coisa na natureza aqui, eu, você sabe que eu estou no interior aqui e querendo ou não, um barulho bonito, né? Convenhamos. É isso aí então. Se você gostou do vídeo, like aí, abraços e até a próxima.